Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. Nesse domingo, acontece a final do Campeonato Paranaense, assim como a final de outros estaduais também pelo Brasil. Mas a gente trouxe o nosso consultor de tecnologia, Rogério Lima, da Web Engenho, para falar sobre essa final. E não, ele não vai dar uma opinião sobre futebol, porque isso é outro programa. Rogério, essa final vai ser marcante porque pode ser a primeira final de campeonato transmitida pelo YouTube, pelo menos aqui no Brasil. É um passo importantíssimo para as mídias alternativas, assim como a Lagoa TV, e é um grande passo para o futuro em inovação e tecnologia, é isso? Olá, Kevin. Olá, amigos da Lagoa TV. Sem dúvida que os clubes envolvidos nessa final, que é o Atlético Paranaense e o Curitiba, estão inovando, sem dúvida nenhuma, através de outras mídias, deixando um pouco de lado a TV e partindo para mídias alternativas, mas mídias fortes, e a principal delas hoje é a internet. E pela primeira vez, sim, no país, uma final de campeonato estadual será transmitida totalmente pelo YouTube, sem nenhuma interferência de televisão. Bom, só queria salientar que uma final de campeonato muito importante foi transmitida muito antes disso, aqui pela Lagoa TV, que foi a final do campeonato regional de futsal. Alguns anos a gente fez essa transmissão e foi um passo importante. E hoje, nesse final de semana, acontece então essa final. Isso é uma grande revolução mesmo para a internet e para essas mídias? Eu acredito que é uma grande revolução para a sociedade, né? Que vai ter disponível um outro prisma, uma outra imagem, uma outra qualidade, né? Muito mais democrática do que a televisão. Os dois clubes chegaram a um consenso que a televisão estava, de certa maneira, algemando-os e não permitindo, né, uma liberdade de transmissão. Eles optaram pura e simplesmente fazer essa transmissão, tanto no YouTube como nas suas redes sociais. Pois é, justamente isso que eu ia te perguntar. Além do YouTube, vai também para o Facebook e outras mídias, outros canais de comunicação dos clubes. Os canais que estão confirmados é o YouTube, né? E as páginas do Facebook, né, de cada um dos clubes, tanto do Atlético como do Curitiba, vão transmitir os dois jogos. Um parêntese, essa evolução, esse passo gigantesco que os clubes estão dando, eles já fizeram há alguns meses atrás, transmitiram apenas um jogo. E esse jogo ainda teve uma interrupção também. Exatamente, teve uma questão judicial e tudo mais, mas agora foi contornado, os clubes conseguiram, tem todo o aporte para poder transmitir. E um dado interessante, que após a transmissão ou a tentativa de transmissão desse primeiro jogo, as páginas de redes sociais desses clubes aumentaram em mais de 4 milhões de views, cada um deles. Quer dizer, é um caminho literalmente sem volta. É a principal, hoje eu considero a internet a principal mídia. Ela já está à frente da televisão. O nosso último bate-papo falou sobre Netflix. E eu te fiz uma pergunta muito cabível para o momento e te refaço essa pergunta. Tu acredita que a internet, assim como o Netflix está sendo para as locadoras, a internet é para o rádio e a TV uma grande revolução e pode fazer com que essas ferramentas, vamos dizer assim, deixem de ser usadas no futuro? Não agora, mas no futuro? Sem dúvida nenhuma que num futuro, talvez não tão próximo quanto a questão do Netflix, mas num futuro um pouco mais adiante, é a revolução. Não tem outro caminho que não seja via internet. Bom, e se você quiser mandar mais alguma pergunta para o nosso consultor de tecnologia, o Rogério Lima, da Web Engenho, envie comentando logo aqui embaixo, tem os comentários e você pode enviar então a sua pergunta, sugestão de pauta ou qualquer outro assunto sobre tecnologia que você queira saber. Nós voltamos na próxima. Muito obrigado, Rogério. Obrigado, Kevin. Obrigado a todos da Lagoa TV.